10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A sua melhor companhia. Bom gosto e qualidade no ar. É aqui. Essa é a programação, sua programação Robson Beraldo na podcast Pop Direita. Hoje está muito especial, que é um programa que eu deixei todo arrumado para aniversariante do dia. E é muito especial essa aniversariante, é minha esposa Pamela Beraldo. Mas a programação está sensacional. Você não vai poder perder, porque está emocionante. É uma história muito linda. Se fosse você, não perdia. Que legal, é aniversário da minha lindona, Pamela Beraldo. Estou muito feliz. E creio que ela também está com essa homenagem. Ouve aí, meu amor, porque é muito lindo, tá bom? Tudo isso que eu preparei para você. E você também, ouvinte, você não pode perder. Vamos festejar, que tem música, muitas músicas legais, muitas músicas emocionantes para você. Vamos festejar? Música bonita, Paulo César Baruque. A sua rádio. A programação que faz a diferença. Tá ok. Livres. Agora o que está em nós, o que no mundo está, o velho homem já morreu e não é.
É isso aí, Paulo César Baruque. É, essa música é bonita para você, essa é uma homenagem para a minha lindona, amor da minha vida. Eu preparei para você essa festa aí no rádio, na podcast. É, pessoal da comunidade evangélica, festeje conosco. Festeje conosco, comunidade evangélica, todo mundo que também não é evangélico, também é, eu deixo preparado para você que é evangélico, esse programa é secular, tá? Vai ter algumas músicas seculares, tá bom? Nada que agrida a família, nem fale nada. Vai ser uma coisa muito bacana, tá bom? É um programa secular, tá bom? Mas você que é evangélico, Pastor Walter, pessoal que estiver ouvindo, eu vou deixar para quem, pro pessoal evangélico ouvir e vamos prosseguir com a nossa homenagem. Eu sou livre, feito agora, venho sem demora, aceita a vida. Hoje é um dia especial e não vou deixar de homenagear quem faz meus dias mais felizes e ajuda a enfrentar as lutas do dia a dia. Minha amada esposa Pamela Aparecida Cardoso da Silva Beraldo, nasceu no dia 15/1/1985, completa 35 anos e cada vez mais realça sua beleza e a cada vez mais que fica mais madura, fica mais bonita, mais linda. Filha da Dona Maria do Carmo e do Senhor José Luiz, tem 5 irmãos e uma família maravilhosa. Uma família linda mesmo. É isso aí. E já volto. O programa de hoje está emocionante. Você não pode perder.
nesse clima romântico, clima de aniversário, nós estamos festejando o aniversário da minha esposa lindona Pamela Beraldo. É, vamos continuar com a nossa homenagem maravilhosa. E você, ouvinte, você não pode perder, que está lindo. Vamos continuar a história da Pamela. Pamela teve uma criação especial, uma menina de família muito feliz, inteligente e criativa. Gostava de dançar na escola e gostava de fazer teatro na área de dança. Fazia parte de um grupo com amigos da escola e da sua rua. Na sua infância e adolescência, se divertiu muito. Música bacana, ela que gosta dessa música, eu ofereço pra lindona. Que legal, vamos lembrar aí os anos 90. Glória a Deus. Tá ok. Tô viajando na onda dessa menina que dá aulas de inglês, toma vinho português. Vai fundir a sua culpa. Vou te bater uma real. Bater um papo no café. Vai, vai ver se fala, por favor. Que já tem até uma língua por causa do seu inglês. Eu não sei falar, também não sei entender. Sou suburbano, sou latino-americano. Sei quem é fulano, mas não sei quem é ciclano. E o seu inglês fica pegando no meu pé. Vai, vou te bater uma real. Vou dizer que solta. Bater um papo no café. Papo de jacaré, vai ver se fala, por favor. A minha língua, que já tem até uma língua por causa do seu inglês. Diz aí. Diz que vai me ensinar. Sua cuca, vou te bater uma real. Vou dizer que solta. Bater um papo no café. É papo de jacaré. Vai ver se fala, por favor. A minha língua que já tem até uma língua por causa do seu inglês. E aí? Programação que faz a diferença. E essa aí da Spice Girls, né? Tanto essa do Papo de Jacaré, também eu ia na igreja na época, mas a gente ouvia na televisão, né? A gente ouvia na televisão, ouvia no rádio também, né? No rádio, tocando nas ruas, né? Ouvia na escola. Essas duas aí, Spice Girls também, eu acho que ela dançava essa também, tenho certeza. Olha, é coisa do mundo secular, mas é coisa que a gente tem boas lembranças, né? Faz a gente lembrar nossa juventude. Um dia a gente foi jovem, um dia a gente quis ouvir música também, né? Secular, né? Tem boas lembranças, muito legal. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover.
E continuando a nossa homenagem, vamos lá, vai ficar bonito, você vai ver. Lembrando aqui. Você vai ouvir aí. Eu, Robson Beraldo, fazia parte da mesma igreja que ela. Olha só, continuando aqui, ó. No final da sua juventude, entrando na idade adulta, gostava de se envolver nas atividades da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Quando se converteu para evangélica, por volta de 2004, 2005. Isso, a lindona Pamela se converteu e se envolvia com as coisas da igreja, né? Só atividade bonita, só coisa de Deus, né? E eu, Robson Beraldo, fazia parte da mesma igreja que ela, só que em outro bairro. Sempre que as duas igrejas tinham atividades conjuntas, eu sempre a observava e ela também, pois eu cantava no púlpito. E ela mesma, noiva, não tinha jeito de não me observar. Porque eu cantava no púlpito, ficava em evidência. E ela ficava me vendo também. É. E participávamos juntos nos encontros, nós dois. Só que nós nunca nos falamos. Ela também era noiva e nós nunca nos falamos. Mas participávamos juntos de várias atividades sem nos falar. Escrevia eu te amo nas paredes da escola. Aquele cara que te deu um guarda-chuva. Fica com a continuação dessa música maravilhosa para você. Que deixavam no portão, que sempre vinha assinado no cartão. Romântico. Anônimo. Ouvi você falar de outros amores. Eu vi o mundo então perder as cores. Tanto tempo esperei a frase certa pra te mostrar que eu era romântico. Anônimo. Que música bonita. E voltando à nossa história, eu pedia a Deus alguém que me fizesse companhia, que me completasse. Conversei com várias moças, com algumas moças, todas tentativas frustradas. Quando então orei a Deus e disse: deixa pra lá, vou apenas ajudar na igreja, orar e esquecer. É porque desse fundo aí, fundo estranho, né? Quando de repente recebemos uma profecia que ficaríamos juntos. Você acha que eu liguei? Nem prestei atenção. Achei que era brincadeira. Pois ela é muito linda. Não achei ser pra mim. Bênção tão grande. Ela já havia terminado o noivado quando recebemos essa profecia de uma serva de Deus. Diz ela que se assustou e pensou nisso. Mas nunca havíamos nos falado ainda. E essa música é a música que marcou a nossa vida. É um louvor, mas é como se fosse algo romântico. Louvor, a tua graça me basta. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua eu para que tu saias. Eu esqueci dessa profecia e prosseguir minha vida.
Novamente, as igrejas se unem para sair para as ruas evangelizar. Um projeto do pastor Walter, um amigo nosso. Encontro com ela e não lembrava dela e pergunto, pensando que era outra moça que tinha um namorado. Né? Eu cumprimentei ela, pensei que era outra pessoa e jamais ia dar em cima dela, né? Eu disse prazer, Robson. E ela, prazer, Pamela. E nisso fizemos a caminhada juntos. Tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Fizemos a caminhada juntos, ela, o pastor e os pais. Lembro dela com uma blusa florida, saia jeans e um tamanco alto. Estava linda, linda mesmo. E à noite, culto ao ar livre, comecei a cantar uma música que ela procurava. Né? Ela dizia, mãe, eu ouvi uma música na rádio e eu quero encontrar a música. E nesse ar livre, eu cantei essa música. Pra que tu cresças, e eu comecei a cantar no ar livre esse louvor. E ela olhava apaixonada para mim e eu para ela. E chovia aquela noite. E ela de guarda-chuva se assustava. Tá? Assistia lá de baixo. Né? Se assustava porque a música que ela procurava era a música que eu cantava. Ela falou, quero cantar uma música de dupla. Depois que terminou tudo, né? Ela veio conversar comigo e falou, quero cantar uma música de dupla, mas não tenho par. Então eu pedi seu telefone, eu pedi seu telefone. Esconde, só teus olhos me veem. Bobo eu não? De tuas asas é o meu. Aí nasce uma nova amizade. Nossa, será que é só amizade? É. Essa amizade durou só 7 dias, porque não ficou só amizade. Um amigo de verdade pode nos abençoar. E nos apaixonamos no primeiro oi. Apesar que um bom casal são amigos, e nós somos amigos eternos. Amigos apaixonados. Sentimentos de emoções. Então, eu me apresentei a Dona Maria do Carmo e o Senhor José Luiz e toda a sua família. Isso após uma semana. E eu não vou falar mais nada, só vou soltar a música agora. Thiago Brava, o violão, uma catuaba. E o Jorge? Para comigo! Bora, Thiagão! Assim, ó. Glória a Deus! Me desculpe vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maloqueiro. De camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta. Mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. Sou agora, Thiagão. É tu, Jorge, vá! Bora, Dona Maria. Segura tu, Bia! E o Robson festejando, né, senhor Beraldo? Me desculpa vir aqui desse jeito.
de camisa e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito, e o que ela mais fala que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Isso aí, eu ganhei o melhor presente. Foram dois anos de namoro. Muito amor, paixão, amizade e cumplicidade. Houve lutas, houve barreiras, mas muitas vitórias. E o grande dia chegou. 23 de maio de 2009. Igreja lotada. Nós dois nervosos, mas felizes. Pensam que Jesus me deu. Sei que não foi fácil para nós chegarmos até aqui. Foram tantas lutas, foi Deus quem quis assim. E agora, diante do altar, eu prometo te amar. Música bonita, nossa história de amor. Você que do programa Pop Direita, programa Robson Beraldo, Nossa História de Amor, com Cassiane e Jairinho. Quero o seu amor comigo, pois não vivo sem você. Jesus sempre estará no meio de nós. Te amo. A sua rádio. Programação que faz a diferença. Permanecerá e a cada dia se tornará um novo amor, se renovará, pois está firmado em Deus e não terá fim. O nosso amor vem de Deus, foi Ele quem escolheu. Lindo casamento aconteceu, cantamos em dupla, um para o outro. Uma música maravilhosa, casamento é coisa séria. Presta atenção no louvor, música bonita. Por Deus, pois nossa linda. Glória a Deus. Epa! Existe um sentimento dentro de cada um de nós, e foi Deus quem deu. E esse sentimento nos faz querer dividir nossas vidas, nossos planos, nossas determinações. Só quem ama e vive intensamente o amor
sabe dizer amo você a todo instante, como se fosse a primeira vez. Nessa história irá vencer aquele que acredita que o verdadeiro amor é invencível. Tudo suporta, assim é. Intensamente o amor sabe dizer amo você a todo instante, como se fosse a primeira vez. E nessa história irá vencer aquele que acredita que o verdadeiro amor é invencível. Tudo crê, tudo suporta. Assim é o amor. Minha lindona, sou muito feliz por você e os dois presentinhos. A Pamela Esther nasceu dia 8 de março de 2011 e a Raíssa Manuela, olha só, uau, dia 8 de março de 2016, no mesmo dia. É uma bênção, não é, a nossa família? Glória a Deus por isso. Muito obrigado, Senhor Jesus, por essa família maravilhosa. Família é uma bênção e que bênção. A sua vai ser também uma bênção. Em nome de Jesus, amém. Outra vez. É uma bênção. Minha família é uma bênção e que bênção. A sua vai ser também. Glória a Deus. Ai, ai. Tá ok, tá ok. É muita alegria ter uma família abençoada. A família é uma coisa que nós temos que manter com amor, com carinho, com proteção, né? É difícil, é, né? Por isso, o mundo aí, ele tem acabado com as famílias, as pessoas... Estão indo pro lado da facilidade, né? Pro lado da preguiça, né? Não aguenta mais viver em família e tal, mas é, eu posso dizer e repetir, afirmar, a família é a melhor coisa que tem. Ficar com a nossa família, com nossos filhos, né? Eu com a minha esposa sou muito feliz, eu dou glória a Deus pela família que eu tenho. Uma bênção, minha família é uma bênção. Pop Direita, programa Robson Beraldo, e a homenagem continua daqui a pouquinho. É, nós temos só 10 minutinhos para a homenagem, mas você que é católico, é evangélico, de outra religião, que não tem religião,
né? Você que aquilo que você acredita, né, que seja o bem, né, que não tem melhor coisa que nosso Deus, né? Nosso Deus é tudo para nós, né? Você que também não crê, mas você acredita no bem, nós estamos felizes por você, tá bom? E prossegue a homenagem à minha lindona Pamela Beraldo. Despede do pessoal, quer? E no final, essa música maravilhosa, Anderson Freire, Raridade. Minha lindona, você é a raridade. Você é a raridade contra alguém igual você, viu? Não consigo ir além do tempo. Feliz aniversário, viu? Que nosso Deus te dê muitos anos de vida, muita saúde e paz. Meu amor, sou muito feliz com você. Com vocês, né? Com os meus presentinhos que você e Deus me presenteou. Um feliz aniversário. Eu te amo muito. Te amo muito mesmo. O pecado não consegue esconder marca de Jesus existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui, o que sabe fazer. E aqui a gente se emociona, chora, mas também ri, tá? Finalzinho tem um vídeo que eu transformei em áudio muito legal do, né, do canal do Nemer, né? Jonathan Nemer. Muito legal, né? Você, amor, que faz aniversário aí, 15 de janeiro, não é fácil não pra você, né? É, pra ele também não é fácil, viu? Pra ganhar presente. Olha, eu devo muito pra você, dar um presente muito melhor. Se eu pudesse, cuidaria muito melhor que já cuido, daria um mundo pra você que você merece, viu? Existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Chore se o mundo ainda não. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te pisar. Eu não tenho mais tempo, eu fico por aqui. Deixo essa homenagem também, esse áudio aí do Jonathan Nemer. Muito humor pra você dar risada também. Puro, puro de ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Parabéns, Guto. Felicidades, Deus abençoe, viu? Obrigado. Ó, não deu tempo de comprar nada, eu tô numa correria aí, cara, mas depois te dou uma lembrancinha, tá? Ah, tá bom, então. E aí, Guto, ficando mais velho, hein, guri? Você viu? Parabéns, lindo. Deus abençoe muito sua vida, te dê muita saúde, paz, amor, dinheiro. Presente.
Pois é, menino. Eu e o Márcio esquecemos, assim, lembramos da última hora da sua festa. Mas a gente vai comprar uma lembrancinha pra você, sim. Ô, Gutão. Parabéns, felicidade. Ah, é, valeu. 40 anos, né? É, daqui 12 anos, sim, né? Cara de 40. Ah, tá bom, então. Tá bom? Vou aproveitar a sua festa aí, vou comer um pouquinho que tá muito legal. Vai lá. Tá bom? Então é isso. Eu não ganhei nada. Não ganhei uma agulha. O que foi, Guto? Não, eu não ganhei nenhum presente, não ganhei nada. Ah, você me desculpa, mas eu falei que eu tô na correria, cara. Correria o quê? Você posta foto 2, 3 vezes por semana que você tá no shopping? Agora há pouco eu olhei no Instagram, você tava no shopping 2 horas atrás. Não deu tempo de passar na Zara, comprar nenhuma camisetinha? Eu e a Célia esquecemos mesmo, cara. Lembramos da sua festa em cima da hora. Ah, mentiroso, cara. 2 mentirosos vocês são. Eu te avisei 1 mês atrás. Eu tô te avisando toda semana, pelo Facebook, e-mail, SMS. A gente trabalha junto, cara. Uma semana eu tô te dando indireta, velho. Ô, Gutão, fica assim não. Eu trouxe um presente pra você, mas eu só ia dar no final da festa. É mesmo? O que você trouxe? Trouxe, tá aqui no meu bolso. Uma joia. Ah. Você é um babaca, cara. Isso que você é um babaca. Babaca? Toda vez que tu vai no meu aniversário, tu não leva nada. Agora tu vem falar que eu sou um babaca. Mas sabe por que eu não levo nada? Porque você faz na pizzaria, cada um paga a sua. Pago R$50 de rodízio. Você quer que eu dou presente ainda, cara? E outra, todo aniversário você vem e nunca trouxe nada. Não paga R$1 e come feito um boi, meu. Parabéns, Guto. Parabéns, não quero. Você trouxe presente? Trouxe. Sério que você trouxe? Claro, velho. Tinha amigo, parceiro. Aqui, ó. Um vale presente da Americanas, velho. Pô, cara, não precisava, velho. Que valor? Vintão, velho. Vintão. Um cartão presente de R$20 das Americanas. O que eu vou comprar nas Americanas com R$20, cara? Aqui, ó. Milhares de opções pra você escolher. Tem muita coisa. 20 CDs virgens? Ou 2 barras de chocolate e 1 fandangos grande? Ou aquele kit 3 cuecas, primeiro peito, estoura os elásticos e as linhas? Ah, meu, dá licença, cara. Ah, já estressei já. Já entendemos tudo, Guto. Depois a gente traz o presente pra você. Que saco! Não, depois não. Vai dar agora. Eu quero um presente bom e caro. De todo mundo, vai. Agora, não quero nem saber. Vai, gente. Pô, cara. Nossa, dá uma coxa. Gente, amei, cara. Amei, vocês são demais. Vai, gente. 1, 2, 3. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades. Não, vocês estão de brincadeira. Isso aqui foi um ensaio. Vocês estão ensaiando, né? Gente, eu quero ver todo mundo cantando forte, sorrindo. Eu quero todo mundo sorrindo e cantando bem forte. Ou por bem ou por mal. Vai. 1, 2, 3. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. É, o cabra é fogo, né? O cabra chorou. Mas quando... Ah, é o cachorro. Olha o cachorro festejando aí. Cachorro. Então, aí ele chora quando recebe o presente. Ele não precisava. É, mas isso aí. Minha lindona, se eu pudesse, eu daria um presente melhor pra você. Você não tem nada a ver com esse vídeo, não, tá bom? Tchau. Tchau pra vocês. Tchau.